Agora sim. Em casa? Totalmente em casa. Palestra não será o mesmo. Virei uma criança. Virei que tipo de voz. Então fica ligado na promoção do mês do rock da rádio. Aí cada um. Ah, não, eu tenho que balançar. Faz um. Jesus! Jesus! O Marcos trouxe pra aqui. Tá bom pra jantar agora. Vai acampar ali na frente. O caso é mestre. Eu gosto. O Marcos de Torre. Ele tava lá. Ah, o rei gosta do Cobre Coral. Choveu? Agora? Nossa. Agora não sei se choveu. Moça, ele trouxe o dado. Não, tudo é grato. O que você gostou? Goleiro do futebol de salão, quando aquela bola pesada. Escola europeia. Exatamente. Próxima história. Chega, Charlie. O oi, vai. Para, olha quem eu encontrei no Alien. Preparando para entrar, mel, limão. Oh yeah! Tá chegando a hora! As pessoas como elas são. Cada um sabe do que é. E a dor que traz o coração. Thank you.
meu coração não contenta. Numa ilha.